Salve família da HG Esteticar. Vamos mais uma vez pintar aí com a PDR Pro 555. Eu vou utilizar ela para fazer a aplicação da base poliéster prata escuna nesse Astra top que estava com o teto, tampa e capô queimado. E a gente vai aproveitar e fazer um banhão externo, né, uma repintura externa, para já deixar ele top sem detalhes. E o cliente me pediu que esse carro ficasse o mais parecido com o original. É claro que não tem como eu fazer a pintura original de fábrica, mas vamos tentar chegar próximo. E no final do vídeo eu vou deixar uma surpresa muito top aí. Eu mostrei o carro de uma forma bem diferente da que eu costumo mostrar aqui no canal. Então vamos que vamos assistir esse vídeo que eu vou contar alguns truques para você conseguir alcançar o resultado que você vai ver no final. Bom, a princípio eu vim fazendo a aplicação da base poliéster só na onde tinha aplicado o primer, para fazer a famosa queimação, né, ou cobertura do primer. Aí agora vocês estão vendo eu fazer a aplicação na extensão do veículo todo, e isso para poder deixar todas as peças com a mesma tonalidade de cor. E um segredo, aplique sempre molhado, tá? Na primeira passada, na segunda passada e, se possível, aplique uma terceira passada para fazer aí o ajuste de alumínio, que é o que eu estou fazendo, para você não deixar a peça rajada. Agora entra a parte do verniz, a aplicação do verniz, né? Já chego fazendo laqueado logo na primeira. Vocês podem ver que a minha aplicação de verniz está totalmente espelhada, mas tem um porquê. Olha a pistolinha de pintura que eu estou utilizando, é a PDR Pro 531 com bico de 1.2, excelente para você fazer a aplicação de verniz, e ela ficou exclusiva só para essa função. Até porque dá menos trabalho ter uma pistola para cada tipo de serviço, que você vai limpar ela e ela vai estar sempre limpinha. Vamos que vamos então para algumas técnicas para você usar com elas. Essa pistola de pintura, ela é muito eficiente para você utilizar ela em 2 bar e meio de pressão, 3 voltas de vazão do produto para verniz médio sólido, tá? Ou até, se você for usar um alto sólido mais diluído, vai bem. Se você for usar alto sólido com uma diluição menor, já vai para 3 voltas e meia, tá? Deixa bem aberto ali para você ter uma boa aplicação. E faça a aplicação rápido, tá? Não fica querendo aplicar devagarzinho não, porque não é isso que vai fazer você ter um brilho espelhado. Então, o brilho espelhado, ele vai vir de uma aplicação bem uniforme e bem passada certinha, com a pressão correta da ferramenta recomendada pelo fabricante e com o leque totalmente aberto. Olha a primeira camada como já ficou. Se você é um cara economista, eu garanto que você já iria parar pela primeira camada. Mas é importantíssimo você colocar de 2 a 3 camadas de verniz para você ter uma durabilidade maior e uma resistência em suas pinturas, beleza? Então isso já vem como recomendação do fabricante, não sou eu que estou enchendo linguiça, para não vir aí os mimizeiros aí, né, o senta fofo de plantão, e falar que, ah, eu estou falando porque... Não, eu não estou falando porque eu quero falar, estou falando porque está em recomendação de fabricantes de verniz, tá bom? E aí, galera, ó, só para você aí que acompanha a HG Esteticar, só para você ficar curioso, eu vou abrir mais 2 pistolas de pintura, porque o vídeo da pistola PDR Pro 531 chegou a mais de 1.000 visualização, e a gente vai abrir 2 pistolas de uma vez só. Por quê? Porque eu estou muito feliz com o que tem acontecido na minha vida com relação ao canal, e isso tem trazido para mim bastante alegria. Então vamos deixar aí os inscritos alegres. Agora, outra coisa que a gente vai fazer aí, se o canal chegar a 10 mil, assim que o canal chegar a 10 mil inscritos, a gente vai fazer uma surpresa aqui no canal. E essa surpresa aí, galera, não posso nem dar spoiler, porque vai valer muito a pena fazer o corre aí para chegar aí com 10 mil inscritos no canal. Olha só, finalizei aqui, tá tendo bastante névoa, né, e isso atrapalha um pouco, mas olha o resultado que ficou o carro. Esse era a surpresa, essa era a surpresa que eu ia te mostrar, o carro na luz solar, né, não é luz artificial, é luz natural mesmo. Então olha só, galera, esse carro aí foi todinho repintado, não foi capotado, não foi batido, é simplesmente um carro que o cliente queria um tratamento específico para embelezamento. E é isso, forte abraço, até a próxima.